se é pra falar. Olha o que o mar trouxe pra praia. Ô, tu, de que clã tu é? Clã nenhum. Sou do continente. Só guerreiros de Skellig bebem nessa taverna. Não estou procurando confusão. Olha pra ele. É só levantar a voz e ele mete o rabo no meio das pernas. Igual um cachorro que ouviu um lobo e vá pra lua. Quer comida? Espera no quintal, então, até eu te jogar o que sobrou nas nossas tigelas por cima da cerca. Qualquer um que negar abrigo a um viajante, desgraça a si mesmo e traz vergonha para o seu clã. Seus pais não te ensinaram nada? Não fale do meu pai, Jorundo, senão te coloco embaixo de uma carroça. E tu não te esquece disso, estranho. Aqui não é Caertrold, e nós não somos Ancrite. Visitantes não são bem-vindos. Você não se importa com um viajante ocasional? Eu me importo com tolos, não importa de onde sejam. Geralt de Rivia, bruxo. Jorun, filho de Sigvald, se não tem ninguém para beber com você, sente-se comigo. Vamos compartilhar hidromel histórias. Cuidado com os bandidos que perambulam nos planaltos. Sim, Geralt. Geralmente não causo tanto tumulto. Você raramente deve receber convidados do continente. Sim, é verdade. Quando um Redeniano ou Temeriano cria coragem para vir até Skellig, eles geralmente chegam a Caertrold. O porto lá é bom, cheio de mercadores. E o burgomestre é bem misericordioso com os continentais. Aqueles dois meninos, os irritantes. Quem eram eles? Cori e Kraki só dão problema, igual ao pai, Leif. Tem algo de interessante nele? Depende. Se você tem interesse em mentirosos e covardes, então ele tem aos montes. Vi o seu anúncio. Bem simples. Pode me contar mais sobre a fera? Acho que é um fantasma ou algum outro pesadelo. A sombra Eldberg, perto do farol. Começou inofensivo. O farol apagou uma noite. Sem a luz, os navios não conseguem chegar em Arimbiorn em segurança. Então mandamos dois homens para verem o que tinha acontecido. Deixa eu adivinhar. Eles não voltaram. Não, não voltaram. Michael, o faroleiro, também desapareceu. Então chamei os rapazes, uma equipe de resgate e zarpamos. Quando chegamos perto da ilha, bati com o leme, dei a volta e vi uma aparição às margens. Deve achar que sou um covarde, mas... Bem, aço puro não nos ajudaria muito lá. Pude sentir isso. Tudo que pude pensar foi em reunir ouro pelo vilarejo, por uma recompensa. Ajude-nos e é todo seu. Tenho que admitir que gosto de você, Jorund. Mas negócios são negócios. Vou precisar de mais do que isso. Tanto assim? Ah, Geralt. Duvido que o burgomestre esteja preparado para dar isso. Posso adicionar uma soma, mas não tanto assim. Ótimo. Vamos fechar nisso. Aperta aqui. Está bem. Verei o que posso fazer. Obrigado, Geralt. Você tem bondade. Isso deve ser dito. Era aquele que o burgomestre me chamou.
uma névoa comum. Não vai mudar nada. A ferida nas costas. Ele estava fugindo. Quase conseguiu se proteger. Quase. Ei, tem alguém aí? Como você chegou aqui? De barco. É uma ilha. Você é o Mikial, o faroleiro? Jorund de Arimbiorn me mandou aqui. De onde vieram todas essas aparições? Da última vez que eu vi algo assim perto de Vergan, fui... Do nada, simples assim. O fogo apagou e o vento parou de repente. Foi como começou. Vim aqui para pegar óleo. Pisei fora da casa, olhei para cima e vi a névoa subindo. E então, fantasmas apareceram. Vieram direto para mim. Corri de volta para dentro, tranquei a porta e foi quando ouvi alguém sussurrando meu nome. Mikial. Olhei para fora e tinha uma aparição grande, maior que as outras. O frio vindo dela. Um frio que fez as janelas gelarem. Essa aparição, a grandona. Fale-me mais dela. Ela parecia mais inteligente que as outras. Como se ela soubesse tudo. Não ajudei muito, não é? Desculpe, eu só a vi uma vez. Ela desapareceu logo depois. Esses fantasmas não apareceram sem motivo. Algo os trouxe aqui. Alguma ideia? Nenhuma. Não tem nada aqui. O farol, a minha cabana. Só pedras além deles. Até os afogadores sabem que não tem nada para eles em Eldberg. Estranho. Preciso dar uma olhada. Tome. Esta chave abre o farol. Caso precise olhar lá dentro. Ou se precisar fugir de algo.
Símbolos de união. Manifestações de má vontade, focalizadas, concentradas. Então é uma maldição. Uma maldição que mantém os espectros aqui. Um penitente? Que bom que não apareceu pra mim. Não poderia matá-lo nesta névoa e escuridão. Preciso daquele farol funcionando novamente. Se Mikiao é o amaldiçoado, a maldição liga ele a este lugar. Ele é o único que pode acender o fogo que quebrará a maldição. Ufa! É só você. Descobriu algo? A ilha está sendo assombrada por um penitente. Um espectro que pune os culpados por crimes feitos terríveis. Mas só eu moro aqui. E eu não machuquei ninguém. Não incomodei alma nenhuma. Vamos voltar para esse assunto depois. Agora preciso da sua ajuda. Mas como? Não sou um guerreiro. Já imaginava isso. Mas uma maldição liga você e esse lugar. E só você pode removê-la. Para sua sorte, tudo que precisa fazer é acender o fogo do farol. O penitente é invencível enquanto a escuridão cobrir a ilha. Eu não posso sair. Ele vai me matar. Posso sentir. Quem sabe você possa... Eu escolto você. Não tem desculpas. Pegue o óleo e vamos antes que eu mude de ideia. Veja! É ele! Estou vendo. Agora cale a boca e acenda o fogo. Lembre-se que se fracassar, o penitente me matará. Então, eu voltarei por você. Rápido. Não sei quanto tempo consigo continuar. Funcionou? Sim. Ainda não sei o que trouxe o penitente aqui. É melhor você ter cuidado. Lhe agradeceria com gosto, com palavras e ouro. É só que o meu bolso anda vazio. Eu sei como é. Até mais.
Obrigado. Se não fosse por você, eu teria morrido de fome ou de medo. Sim, Geralt. Matei o monstro do farol. Era um penitente, um espectro bem perigoso e raro. Por que é que ele apareceu em Eldberg? É uma ilha pacífica. Até as sereias nunca fizeram ninho lá. Alguém cometeu um crime lá. Fez algo terrível. Não importa. Vamos falar da minha recompensa. Sim, sim. A tenho bem aqui. Você merece cada moeda, sim, sim. E uma bebida. Tchim, tchim, a sua saúde. Até logo. Ele de novo. Gostou do hidromel de Skellig, vagabundo? Não é nada mal, obrigado. Então pega um barril pra viagem e some daqui. Tô vendo que vocês ainda não entenderam a lei da hospitalidade. É uma pena. Parece que vou ter que ensinar ela à força. Obrigado, Jorund. Ensinar à força é sempre melhor com um parceiro. Larga essas panelas e vem aqui. Temos uma briga. Não! Não vou deixar isso passar. Jorund! Oh, oh! Guarde esse pé! Tantas invasões, guerras, duelos. Pra morrer nas mãos de uns miseráveis de merda. Fica calmo. Vou conseguir uma curandeira. Não adianta. Perfuraram meu pulmão. Vou me afogar no meu próprio sangue logo, logo. Faça um brinde por mim de vez em quando. Por Jorun, filho de Sigvald. Que teve uma vida honrada e morreu como um tolo. Seus rapazes, eles... Vale, droga! Eles morreram nas mãos de um estrangeiro. Oh!